às 15 sextas-feiras para o Sagrado Coração de Jesus. Sétima sexta-feira. Tracemos sobre nós o sinal da Santa Cruz, pois estamos todos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Reparação pelos atos de escândalo. Um dos pecados mais graves é o escândalo, porque por meio dele o mal se multiplica nas almas. Comete esse crime quem provoca ou oferece ocasião aos outros para pecar. Pode praticar-se esta maldade incitando alguém ao pecado ou ensinando a cometê-lo. Ordinariamente dá-se o nome de escândalo aos maus exemplos contra a moralidade. O mundo é um amontoado de escândalos e Jesus pronunciou contra ele um terrível ai. Ai do mundo pelos seus escândalos. É impossível que não se dêem escândalos, mas ai do homem por cuja culpa se produz os escândalos. E por que Jesus Cristo se mostra tão rigoroso a este respeito? Porque o escandaloso é um homicida espiritual. Jesus deu o seu sangue para salvar as almas, e o escandaloso lhe rouba, inutilizando para elas o fruto da redenção. O escândalo dado aos pequeninos é um deleito que sobe de ponto até levar o Salvador a exclamar: ai de quem escandalizar um destes pequeninos, que crê em mim. Seria melhor para ele que se ateasse ao pescoço uma pedra de moinho e que fosse atraído até as profundezas do mar. Quanto escândalos, entretanto, sucedem todos os dias. A quantas almas inocentes se ensina imoralidade. Quantos pérfidos conselhos se dão, mesmo aos que queiram conservar-se no caminho do bem. Quem foi escandalizado facilmente persevera na ofensa de Deus e por sua vez se torna o escândalo de outro, e estes a outros mais. E a série se alonga. O Sagrado Coração de Jesus está ferido pelas ofensas dos homens, e especialmente pelos escândalos, que se lhe prestam nesta sétima sexta-feira. Homenagem de reparação correspondente. Roguemos que se reduza o número destes infelizes e que se convertam os que foram vítimas de escândalo. E não terá sucedido que nós mesmo não, na nossa infância ou na nossa juventude, fôssemos envenenados pelo escândalo. Rezemos pelos infelizes que nos feriram a alma. E não se terá dado o caso de que também nós, no momento de paixão e de cegueira moral, tenhamos dado escândalo a alguma alma. E nos resta a fazer chorar com lágrimas de sangue o mal que fizemos e repará-lo adequadamente. A reparação é uma grave obrigação. É preciso lançar mão de todos os meios ao nosso alcance. Escandalizastes talvez alguma pessoa? Reza frequentemente por ela. Implora a divina misericórdia para ele e para ti. Teu mau exemplo e tuas péssimas palavras arruinaram aquela alma. Pensa agora em reduzi-lo ao bem com o teu exemplo e teu conselho, ao menos com aquele. Se não puderes falar sem perigo de recair ao laço da paixão, que da primeira vez enrodeou-as a ambos. Não te esqueça que a alma que escandalizastes bem pode ter escandalizado a outra pessoa por efeito do teu escândalo. Tu deves repará-lo salvando quantas mais almas possíveis, devolvendo um verdadeiro apostolado em torno de ti. Quem salvou uma alma, predestinou a sua própria para o paraíso. Quem, ao invés, escandalizou uma alma, se não o repara seriamente, deve temer que tenha destinado ao próprio inferno. Flor espiritual.
Se alguma pessoa ou alguma família te é ocasião de escândalo ou de pecado, por amor ao coração de Jesus, corta todas as relações com ela. Oração. Rezar todos os dias da semana, 5 Pai Nossos, 5 Ave Marias e 5 Glórias ao Pai, em honra das 5 chagas para desagravar o coração de Jesus pelos escândalos de que são vítima os pequeninos. Para antes da comunhão, invocações para reparar e consolar o Sagrado Coração de Jesus. De esquecimento e ingratidão dos homens, nós vos consolaremos, Senhor. Do vosso abandono no Santo Tabernáculo, nós vos consolaremos, Senhor. Do crime dos pecadores, nós vos consolaremos, Senhor. Do ódio dos ímpios, nós vos consolaremos, Senhor. Das blasfêmias que se vomitam contra vós, nós vos consolaremos, Senhor. Das injúrias feitas à vossa divindade, nós nos consolaremos, Senhor. Dos sacrilégios em que se profana o vosso sacramento de amor, nós vos consolaremos, Senhor. Das imodéstias e irreverências cometidas em vossa adorável presença, nós vos consolaremos, Senhor. Das traições de que sois vítimas adorável, nós vos consolaremos, Senhor. Da frialdade da maior parte dos vossos filhos e filhas, nós vos consolaremos, Senhor. Do desprezo com que se correspondesse aos vossos convites de amor, nós vos consolaremos, Senhor. Da infidelidade dos que se dizem vossos amigos, nós vos consolaremos, Senhor. Da nossa resistência às vossas graças, nós vos consolaremos, Senhor. Da nossa própria infidelidade, nós vos consolaremos, Senhor. Da incompreensível dureza de corações, nós vos consolaremos, Senhor. Das nossas intermináveis delongas em amar-vos, nós vos consolaremos, Senhor. Da nossa tibieza e vosso santo serviço, nós vos consolaremos, Senhor. Da amarga tristeza que vos causa a perda de tantas almas, nós vos consolaremos, Senhor. Da vossa longa espera à porta dos nossos corações, nós vos consolaremos, Senhor. Das dolorosas repulsas com que se retribui a vossa sede de amor, nós vos consolaremos, Senhor. Dos vossos anelos de amor, nós vos consolaremos, Senhor. Das vossas lágrimas de amor, nós vos consolaremos, Senhor. Da vossa prisão de amor, nós vos consolaremos, Senhor. Do vosso martírio de amor, nós vos consolaremos, Senhor. Oremos. Ó Divino Salvador Jesus, que deixastes escapar o vosso coração deste doloroso lamento, procurai quem me consolasse e não o encontrei. Dignai-vos aceitar com agrado o débil tributo de nossas consolações e assiste-nos tão poderosamente com o auxílio da vossa graça, que no futuro, evitando cada vez mais tudo que possa desagradar-vos, nos mostremos em tudo e sempre os vossos filhos e filhas dedicados. Que assim seja. Amém. Estivemos todos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.